Amados irmãos, queremos cumprimentar a todos com a gloriosa paz de Cristo Jesus. Nesta manhã, estamos aqui para mais uma escola bíblica dominical, a Escola Dominical da Assembleia de Deus, Ministério do Belém, em Osasco, São Paulo, onde temos por pastor presidente o pastor José Wellington Bezerra da Costa. E o nosso pastor setorial, pastor José Amaro da Silva, ao qual gratidão é o que nós expressamos pela confiança e por aqui estarmos ministrando essa aula. Quero que Deus continue abençoando a vida dos nossos pastores, assim como queremos externar nossa gratidão aos líderes da Escola Bíblica Dominical, os nossos coordenadores, pastor Leison, pastor Jeremias e o pastor Mauro, assim como a todo o corpo docente. Que Deus continue abençoando vocês, ministrando bênção para cada um de vocês, para as vossas famílias, em nome de Jesus. A você que está nos escutando, a você que está cultuando com a gente nessa escola bíblica dominical, que Deus lhe abençoe e que a palavra caia como semente em boa terra no seu coração. Oremos. Pai, em nome de Jesus nós oramos com gratidão em nossa alma. Por tua bênção, por tua misericórdia, pela salvação, pela convicção do nosso nome escrito no livro da vida, pelo perdão dos nossos pecados, pelo batismo com Espírito Santo e com fogo. Eu te dou graças, Senhor, pela vida da tua igreja eleita aqui na terra, da qual eu sou parte. Te louvo pela vida de cada um dos irmãos que agora estão a nos escutar e estarão conosco durante esses instantes em que nós estaremos aqui ministrando a tua palavra, o ensino da tua palavra que é vida. E é no nome de Jesus que eu oro e te dou graças. Amém. A nossa lição está nesse trimestre estudando sobre os dons espirituais e ministeriais. E comentarista, nosso pastor Elinaldo Renovato. A lição 12 para o dia 20 de junho de 2021. O diaconato. Que neste caso estamos falando dos dons ministeriais. Texto áureo. Porque os que servirem bem como diáconos adquirirão para si uma boa posição e muita confiança na fé que há em Cristo Jesus. Primeira carta de Paulo a Timóteo. Capítulo 3, verso 13. A verdade prática, embora o diaconato seja um ministério específico, a diaconia é uma missão de todo crente. A diaconia é uma missão de todo crente. Não obstante, a minha função pastoral no ministério, mas nunca deixei e nunca deixarei de ser um diácono, no sentido lato da palavra. Leitura bíblica em classe. Está na primeira carta do apóstolo Paulo a Timóteo, no capítulo 3, verso 8 a 13. Leiamos.
Da mesma sorte, os diáconos sejam honestos, não de língua dobre, não dados a muito vinho, não cobiçosos, de torpe ganância. Guardando o ministério da fé em uma pura consciência. E também estes sejam primeiro provados, depois sirvam, se forem irrepreensíveis. Da mesma sorte, as mulheres sejam honestas, não maldizentes, sóbrias e fiéis em tudo. Os diáconos sejam maridos de uma mulher e governem bem seus filhos e suas próprias casas. Porque os que servirem bem como diácono adquirirão para si uma boa posição e muita confiança na fé que há em Cristo Jesus. Paulo deixa claro que o galardoador desta obra é Cristo Jesus. Objetivo geral: mostrar a importância da função de diácono. E objetivos específicos: primeiro, analisar o estilo de vida diaconal de Jesus. Segundo, explicar a instituição do ministério do diácono. Terceiro, discorrer sobre o perfil e a função do diácono. O hino sugerido é o hino 115, 175, 294. E nós vamos então pedir para você abrir sua harpa e cantar com a gente o hino 394, A Mão no Arado. Sua mão ao arado já pôs, constante precisa ser. O sol declina e logo após vai escurecer. Avante em Cristo pensando, em oração vigiando, com gozo e amor trabalhando pra teu Senhor. Não desanimes por ser tua cruz maior que a do teu irmão. A mais pesada levou teu Jesus, te consola então. A tua cruz vai levando, como Jesus perdoando, alegremente andando para o lindo céu. Sê bom soldado de Cristo Jesus, sofrendo as aflições, não sufocando a mensagem da cruz nas perseguições. Vai ser o amor proclamando, novas de paz se levando aos que estão aguardando a salvação. Quando enfim tu largares a cruz, Jesus te coroará com santo gozo em glória e luz, te consolará. Esquecerás teus lidares,
tribulações e pesares, quando no céu desfrutares perfeita paz. Ponto central. A função de diácono remonta ao serviço voluntário prestado por alguém. Na verdade, nesta obra, a obra do reino de Deus aqui na Terra, nós todos precisamos ser voluntários, sempre prontos para o serviço, sempre prontos para o trabalho. Introdução. Nesta lição estudaremos esse importante ministério de serviço. Na medida em que a igreja cresceu, surgiram também problemas na esfera social, o que levou os apóstolos a proporem medidas que serviram de base para instituir a função diaconal. Na verdade, irmãos, quanto menor o trabalho, menos serviço. Quanto maior, quanto mais aquela congregação cresce, quanto mais o trabalho cresce, mais ceifeiros precisa-se nessa seara e crescem os problemas. E crescem as dificuldades, surgem as situações adversas, não é? E foi pelo crescimento dessa obra, à medida em que foi crescendo, então os problemas foram se levantando. Vamos ver isso mais para frente. Por uma sábia e unânime decisão em assembleia, a Igreja de Jerusalém escolheu 7 homens de moral ilibada e cheios do Espírito Santo. Precisa-se ser cheio do Espírito Santo. E ser um homem, ser uma mulher, de moral ilibada. Tópico 1. A diaconia de Cristo. 1. O significado do termo. O termo grego diaconia significa ministério ou serviço. Aqui dá para se entender que nós somos eternos diáconos. Sempre diáconos. Por quê? Porque eu tenho uma credencial que diz que eu sou ministro do Evangelho. Sei que muitos que estão me ouvindo também têm. E o que é ministro? Ministro é servo. Você vê que a palavra grega para ministério e serviço. A vida inteira de Jesus aqui na Terra demonstrou o verdadeiro serviço da diaconia em todos os seus aspectos. Mateus 20, 28. Bem como o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e para dar a vida em resgate de muitos. O apóstolo Paulo disse que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo,
fazendo-se semelhante aos homens. Filipenses, capítulo 2, versos 6 e 7. Exemplo maior. O grande exemplo ele nos dá de serviço, de trabalho, de dedicação, de disponibilidade em servir, de voluntariedade. Quem? Deus. Ele é Deus. Jesus é Deus. Mas ele não usurpou. Resolveu assumir a forma de diácono. Resolveu ser diácono. Não é lindo? Dois, serviço de escravo. Não há atitude mais comovente do nosso Senhor como o relato do lava-pés dos discípulos. João capítulo 13, verso 4 e 5. E aí o escritor continua dizendo, a diaconia da toalha e da bacia é a convocação cristocêntrica para uma vida de serviço humilde. Depois de lhes ter lavado os pés, tomou as vestes e, voltando à mesa, perguntou-lhes, compreendeis o que eu vos fiz? Vós me chamais o Mestre e o Senhor, e dizeis bem, porque eu o sou. Ora, se eu, sendo o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés um dos outros. Porque eu vos dei o exemplo para que, como eu fiz, façais vós também. Ele diz, Geazi, eu estou lhe dando o exemplo para que, como eu fiz, você faça também. Ele dá esse exemplo para mim e para você. Sermos servos aqui na igreja, sermos servos em casa, sermos servos no trabalho, e é humilhante isso? Não. Esse é o mais nobre serviço. Porque eu vos dei o exemplo, disse Jesus. Para que, como eu fiz, façais vós também. Aprendamos com Jesus a arte da diaconia da toalha e da bacia, que é uma convocação para a vida de serviço humilde. 3. O discípulo é um serviçal. Tiago e João pediram ao Senhor lugares e destaques. Isso não muda, né, irmãos? Isso não muda. Continuamos vivendo esta mesma história de gente que quer aparecer, que quer destaque, que quer nome, que quer ser. Ser o que não pode ser. Ser o que jamais vai ser. E Tiago e João pediram ao Senhor lugares de destaque, à direita e à esquerda de Jesus, quando da implantação do seu reino aqui na terra. No Evangelho de Marcos, no capítulo 10, verso 35 a 37,
está esse relato? E Jesus respondeu: mas entre vós não será assim. Antes, qualquer que entre vós quiser ser grande, será vosso diácono, será vosso serviçal. E qualquer que dentre vós quiser ser o primeiro, será servo de todos. Porque o Filho do Homem também não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida em resgate de muitos. Marcos capítulo 10, verso 43 a 45. Então o que nós somos, irmãos? Nós somos servos. Independente da sua patente, independente do número de estrelas que você possa ter, independente da sua formação profissional, independente se você é líder, se você é pastor, se você é presbítero, se você é dirigente de círculo de oração, se você é dirigente de jovens, você é servo, nós somos servo. E se não for assim, não estamos aprendendo de Cristo que o discípulo é um servo. É um serviçal. Síntese do tópico 1. A diaconia de Jesus Cristo está centralizada na disponibilidade em servir o próximo. E eu pergunto: estamos disponível a servir o próximo? Mas deixa eu te dizer uma coisa. Não tem próximo mais próximo de você do que essa pessoa que dorme com você toda noite, ou dorme no quarto ao lado. Não há próximo mais próximo do que esses. E o primeiro desafio é servirmos em nosso lar, em nossa casa, é sermos servos um dos outros dentro de casa. Tópico 2. A instituição dos diáconos. 1. O conceito da função. A ideia preponderante que função do diácono remonta é a do serviço voluntário prestado pelo ministro, o servo ou o assistente para alguém. Na realidade, nós estamos prestando um serviço voluntário para a Igreja de Cristo. O diácono, ele presta um serviço para a Igreja de Cristo Jesus. E isso é glória. E isso é bênção. O diácono, ele pode ser pregador? Pode. Como foi Filipe, Estevão. Mas, mesmo que ele não seja aquele pregador eloquente com palavras, mas que seja o pregador eloquente com seus atos para com a Igreja de Cristo, para com a ordem do culto. A origem do diaconato. 2. A bênção, o problema e a reivindicação são palavras-chave para o advento do ministério formal dos diáconos em o Novo Testamento, ou
no Novo Testamento. A bênção foi o extraordinário crescimento da igreja local em Jerusalém. À medida que a igreja foi crescendo, então foram surgindo problemas, como a questão étnica causada pela situação social, principalmente envolvendo as viúvas judias de fala hebraica e grega. À medida que a igreja foi crescendo, então se tornou difícil para esse trabalho social e para o cuidado com as viúvas. Então, o que essas pessoas reivindicaram? A manifestação verbal dessas viúvas que, sentindo-se injustiçada, cobraram sua assistência. E, em resposta a essas reivindicações por parte das viúvas ou de todos os que estavam se sentindo escanteado ou esquecido ou mal assistidos, foi a escolha dos diáconos para resolver o impasse, orando e impondo-lhe as mãos. Os apóstolos separaram 7 irmãos de boa reputação, cheios do Espírito Santo e de sabedoria para administrar uma questão étnica e social. Atos, capítulo 2 ao 7. Essas viúvas, irmãos, elas se sentiram esquecidas, se sentiram desprezadas. E aí, de uma forma sábia, sob a direção de Deus, é que então os apóstolos, para resolver esse impasse, separam 7 irmãos de boa reputação, oram com imposição de mãos. E a partir de então, eles haveriam de ajudá-los, enquanto eles se dedicavam à palavra, ao ensino da palavra, esses diáconos iam tratar dessas questões sociais na igreja. E assim, Deus os abençoou. E assim, eu estou certo, Deus continua abençoando a sua igreja. Síntese do tópico 2. O livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 6, descreve a instituição do ministério do diácono ou da diaconia. Amém? Tópico 3. O perfil e função do diácono. 1. A qualificação do diácono. As qualificações dos diáconos descritas no livro de Atos e na primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 3, verso 8 a 10, revelam que em nada elas diferem da atribuição ética exigida aos bispos. Os irmãos vão ver que nesse mesmo capítulo de Atos, começa as qualificações dos bispos. Paulo começa dizendo: fiel é essa palavra. Se alguém aspira ao episcopado, excelente obra almeja. É necessário, portanto, que o bispo seja irrepreensível, esposo de uma só mulher, temperante, sóbrio, modesto, hospitaleiro, apto para ensinar. Não dado ao vinho,
não violento, porém cordato, inimigo de contentas, não avarento, e que governe bem a própria casa, criando os filhos sobre disciplina, com todo o respeito. No verso 8, os irmãos vão ver agora, quanto aos diáconos, é necessário que sejam respeitáveis, de uma só palavra, não inclinadas a muito vinho, não cobiçosos de sorda da ganância, conservando o ministério da fé com a consciência limpa, também que sejam estes primeiramente experimentados e se mostrarem irrepreensíveis, exerça o diaconato. No verso 12, o diácono seja marido de uma só mulher e que governe bem seus filhos e a própria casa, pois os que desempenharem bem o diaconato alcançam para si justa preeminência e muita intrepidez na fé em Cristo Jesus. Então os irmãos vão perceber que tinha que ter caráter moral, teriam que ser pessoas honrosas, dignas, corretas e íntegras. Caráter espiritual, que era ter convicção do que é crer no Evangelho. E caráter familiar, o candidato deve ser marido de uma mulher, fiel à sua esposa, e bom pai. Ô irmãos, nós que trabalhamos com família, eu e a minha Raquel, é tanta reclamação. Esposas de obreiros mesmo. Porque não condiz com isso aqui. Não é bom marido, não é bom pai. E pelo que a palavra de Deus exige de mim, eu preciso ser fiel à minha esposa, eu preciso ser um bom marido e eu preciso ser um bom pai. Se não tiver essas qualificações, caráter moral, caráter espiritual e caráter familiar, não serve. Não serve para o serviço. Da diaconia. A função dos diáconos, 2, em Atos. Quando foram instituídos diáconos, 7 homens de fala grega foram separados para assistir socialmente às viúvas, tanto as de fala hebraica como as de fala grega. Então, os diáconos não podiam permitir que houvesse injustiça de caráter social na igreja do primeiro século. Essa foi a função dos diáconos em Atos dos Apóstolos. E hoje? A função dos diáconos hoje é primordial que esse diácono auxilie a igreja local através das orientações do seu pastor em atividades ligado a visitar os enfermos, necessitados e os desviados, cuidar das tarefas espirituais ligadas ao culto, distribuir os elementos da ceia do Senhor, recolher as contribuições para a manutenção da igreja local, dízimos e oferta, e auxiliar na ordem e na segurança da liturgia do culto, bem como de outras tarefas. Eu fui de uma formação em que, quanto a diácono, quando acontecia algum problema na hora do culto, como alguém vomitar, alguém passar mal, nós entrávamos em ação e pegávamos balde, pegávamos pano
íamos limpar. Íamos limpar. Íamos higienizar o ambiente. O culto acontecendo. E sem alarde, e sem levantar tumulto, a gente aqui tratando e resolvendo, auxiliando na ordem e na segurança da liturgia do culto. Então, nós precisamos servir a Igreja de Cristo. E, precisamente, a função do diácono é essa. Como estamos tratando desse dom ministerial específico, a diaconia. Então temos que fazer isso de forma voluntária e ter o prazer em servir a Igreja de Cristo. E ter o prazer em trabalhar para a boa ordem do culto. Amém? Que Deus abençoe a cada um de vocês de forma linda. E que a palavra de Deus possa cair como semente em boa terra e nos despertar para esse trabalho. E nos despertar para esta obra. Síntese do tópico 3. Para o perfil e a função do diácono, deve-se levar em conta o caráter moral, o caráter espiritual e o caráter familiar do candidato. Não adianta o caráter espiritual e familiar se não tem o moral. Não adianta o moral e o espiritual se não tem o familiar. E a palavra de Deus nos instrui a provar, a fazermos prova disso aí. Amém? Conclusão. O diácono foi instituído pelos apóstolos de Cristo quando a comunidade cristã cresceu e precisou ter pessoas que pudessem resolver questões relacionadas a problemas sociais que demandava atenção e cuidado. Não é diferente hoje. Muitas questões envolvendo problemas sociais ainda se levantam. E precisamos de homens e mulheres que tenham essa capacitação dada pelo Espírito Santo de Deus para tratar desses problemas, para tratar essas questões com sabedoria, com graça, sempre agregando, nunca perdendo, nunca afastando, nunca mandando ir embora, mas sempre trazendo para perto, sempre arrebanhando. Amém? Hoje os diáconos servem à igreja e a Deus em trabalhos diferentes. E a liderança das igrejas locais deve valorizar o seu trabalho e reconhecê-los como excelentes servidores do reino de Deus. Pois, no sentido lato, todos somos diáconos da Igreja de Deus. No sentido prático da palavra, no sentido literal da palavra, todos somos diáconos na Igreja de Deus. Todos estamos a serviço de Cristo para a sua Igreja. E que em nome de Jesus nós compreendamos isto. Amém? Eu quero convidá-los a cantar o hino 376 para nós encerrarmos.
a nossa escola bíblica dominical. Abra sua harpa, cante. Vamos todos trabalhar para o Senhor Jesus. Nosso guia Ele é, para o campo nos conduz. Prontos nós devemos estar, pois Jesus não vai tardar. Subiremos para o céu, onde vamos habitar. Reunidos em amor com Jesus o Salvador, vamos sempre nos lembrar das palavras do Senhor. Órfão não vos deixarei, mas ao Pai eu rogarei, dar-vos o Consolador que do céu enviarei. Aos discípulos ordenou, logo após ressuscitar, o evangelho de amor, e de a todos se empregar. O que crer se salvará, e sinais receberá, pelo Espírito de Deus, novas línguas falará. Este selo de amor foi mandado por Jesus. O cenáculo logo encheu do poder do céu de luz. Compungido os judeus creram no Rei Divinal, aceitaram a Jesus pelo poder do sinal. Pai, é em nome de Jesus que nós oramos e te agradecemos por esses momentos em que aqui ministramos a tua palavra. Em nome de Jesus, abençoa os teus servos, as famílias aqui representadas, reunidas, Senhor, à frente, não sei se do celular, da Smart TV, do smartphone, do tablet, do laptop, do computador. Mas o certo é que estão ouvindo a tua palavra. E dá com que cada um compreendamos e haja o desejo de melhorarmos nesta causa santa, nesta obra santa, para o serviço, para o crescimento do teu reino aqui na terra. É em nome de Jesus que eu oro e desde já te dou graças. Se há enfermos, que sejam curados, sarados agora, em nome de Jesus. Todo mal nós repreendemos em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que Deus continue os abençoando, abençoe toda a sua família, toda a sua casa, em nome de Jesus.